O jogo das conchinhas, ele sempre vai falar para fazer uma coisa, vai mandar fazer um ebó, vai mandar fazer um descarrego. Vi quantos e quantos que são ensinados e falam, você tem que tomar banho dessas três ervas. E a pessoa faz, dá uma volta no mundo e acaba não fazendo, porque fala que não encontrou. Que as ervas que você achar no mato, filho, que você achar na jardineira. Salve, meus irmãos! Se inscrevam no canal, deixem o seu like, compartilhem o vídeo, não esqueçam de comentar. As informações e as redes sociais estão sempre no corpo do vídeo à esquerda e na descrição do vídeo. Olha, e não se esquece de mim, hein? Acesse nosso canal, Casa Nossa Senhora do Rosário, clique no sininho, inscreva-se no nosso canal e acompanhe todos os nossos trabalhos espirituais. E bom vídeo a todos! Sabe, meu filho, salve a sete linha divina que tá ligada ao pé do Pai, salve a nossa Umbanda. Salve, Pai Joaquim, seja muito bem-vindo. Que bom que o senhor pôde estar aqui com a gente. É de prima, desse começo de ano, mas já conversou? Eu tô começando agora, filho. Não, é a primeira vez que nós estamos conversando nesse ano de 2024, pai. Estou muito Começando. feliz. E eu tô mais que perdido no tempo, né, filho? Que lá pulando de cá, os tempos diferentes. É um começo de ciclo novo para nós aqui no nosso trabalho e para muita gente. Então, a sua bênção e a sua presença vai ser algo muito bom sempre. Mas hoje, em especial, para a primeira vez do ano de 2024, eu estou realmente contente que o senhor pôde vir. É para jogar conversa fora, né, filho? É sempre bom, pai. É sempre bom, ainda mais com o senhor. O senhor quer falar sobre alguma coisa específica hoje, pai? Ou a gente pode ir jogando conversa fora? Pode jogar conversa fora. Tá certo então, pai. O Fernando tinha conversado comigo que o senhor gostaria também de abordar alguma coisa sobre intolerância, mas como há muito tempo que nós não temos essa oportunidade de bater um papo tão aberto, tem muita gente, pai, que sente saudade, que pergunta um monte de receitas para o senhor, tem um monte de perguntas. Eu queria saber se eu posso juntar essas perguntas e mais para frente fazer um bate-papo só pedindo para o senhor responder elas. E quando eu saber, né, filho? Que eu também não sou de saber de tudo nesse mundo. Um chá, um banho, nós sabemos indicar, né, filho? Mas, como eu sempre falo, tem coisa que é de médico, viu, filho? É as roupas brancas que cuida. Cada um no seu gai, né? Eu no meu gai, cavo, cuidado lá de vocês, no espiritual. Mas vamos lá. Vamos, pai. Vamos. É um 2024, é um começo de um ano que para muita gente está sendo um começo difícil, para outras pessoas está sendo um começo muito bom. E isso sempre vai variar de pessoa para pessoa. Mas eu acredito que existem pessoas que vão começar a procurar um pouco mais sobre espiritualidade para tentar entender o porquê algumas coisas não dão certo. E outras vão querer que as coisas melhorem mais ainda e talvez procurem a espiritualidade por essa questão. Eu já vou então vou começar a conversar uma coisa. Quando você fala assim, às vezes a pessoa que o coisa não dá certo. O próprio Jesus falava assim: quando quiser alguma coisa, já creia que o recebeste. E é isso mesmo, porque o Deus que está no céu, ele sabe todas as coisas, filho. Ele sabe de tudo. Esse Deus que está no céu, mesmo Deus que está dentro de você. Então, quando você quer alguma coisa, filho, é com o coração e na firmeza. Quando vocês começam a botar não, vocês começam a colocar vírgula nas coisas e as coisas não se realizam, filho. Não estou falando que é para querer coisa impossível. Mas dentro do que você pode realizar, você mesmo pode ser o seu próprio Deus, você pode realizar grandes coisas, filho. Tudo aquilo que não é sentença, você consegue. É assim, dentro da sua fé fazer acontecer. Por isso que não pode ofender a fé, porque todo mundo tem que ter fé, seja lá no que for. O povo da Umbanda, vocês é proibido de ofender a fé dos outros. Os outros, quando vêm ofender a fé dos vocês, é eles que não estão seguindo o ensinamento deles mesmo, porque eles têm a proibição. E ele sabe do ensinamento de amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Se ele não ama o próximo como a ti mesmo, não respeitando a divindade dele, a crença dele, o Deus dele, eles mesmo estão tá indo para o caminho errado.
Eles não estão seguindo o caminho deles. Então, você, da banda de cá, a Umbanda é paz, amor e caridade, pratique paz, amor e caridade, entendimento dos próximos. Não estou falando para você oferecer outra face, mas não seja o primeiro a errar. Deixa os outros errar, porque você tem mais estudo, mais entendimento. Os outros são tudo gente manipulada que precisa dos outros para pensar para eles. Então não ofende nunca a fé dos outros, porque aqueles que ofendem vocês não estão seguindo a fé deles mesmo. Mas vamos lá. Verdade, Pai Joaquim. É verdade. Isso é uma colocação bem, digamos assim, que é comum e visível a muita gente. Mas, assim, eu acredito, Pai, que tem muita gente que tem a sua fé e tem medo de propagar ela com medo de errar. Com medo de acender uma vela e não ser para a entidade, com medo de fazer um banho e aquilo não saber se está fazendo o certo. Eu acredito que o estudo, o conhecimento que a gente vem passando aqui há um bom tempo já deu um embasamento para as pessoas começarem a seguir pelo menos o seu caminho, mas muitas não praticam com medo. Sim, tem coisa no dia a dia que se faz errado, que às vezes a espiritualidade está vendo, bate a mão na testa e falando assim, como que ele pode estar fazendo assim? Não é na cabeça da pessoa, a pessoa está fazendo certo. Está errando, mas muitas vezes errando se aprende. Fih, quanto que tem de pai de santo lavando a cabeça dos filhos com arco? Esse pai de santo não foi filho de santo para poder fazer um trem desse? O que que está acontecendo com esses povos? Fim do céu. É muito erro tentando acertar. Mas tentando acertar, muita gente fez muita coisa errada nessa vida, filho. Então tem que olhar mais. Por isso que eu falo, para ser pai tem que ser filho primeiro. E não acreditar demais na sua sabedoria, que às vezes tem alguém que pode te ensinar mais ainda. Tenho visto muita coisa errada, meu filho do céu. Fala para fazer o banho com a erva fria para esfriar o ourinho, vai lá e ferve e joga água quente na cabeça. Tem certas coisas, filho, que eu falo, mas entra para uma orelha e sai pela outra, filho. Já falei para não catar o resto de roupa para poder esfregar no chão, né, filho? Uhum. Aí o povo faz. Cata qualquer outro trapo, mas não cata o resto de roupa que você usou, que você está jogando você na lama, filho. É que nem trazer morte para dentro de casa, filho. Se você cria uma criação para comer, não me traz ela para matar dentro de sua casa, filho. Se você vai comer ela, olha, filho, de 7 metros para trás da sua porta, você vai carnear o bicho. Já que tem que fazer, 7 metros para depois, não me traga para dentro de casa para fazer matança, filho. Não me traga. Tem gente que está fazendo na. Vou falar. Tem muita gente que hoje mora em pardieiro, desses pardieiros, um mora em cima do outro, e está querendo ser um bandista, aprendendo, olhando as coisas de livro, mas o livro, o papel, aceita qualquer coisa, que nem papagaio que fala o que quiser. O povo está querendo já ser um bandista, sendo pai sem querer ser filho. Já está matando galinha, meu filho, dentro de pardieiro. Tem lugar para isso, filho. No mesmo lugar que você dorme, não é o mesmo lugar que você sangra o bicho, filho. Não faça isso. Tem muita gente fazendo isso. Então não traga morte para dentro do seu casuar. Quando você for fazer, mesmo para comer, faça de 7 metros para depois, para não trazer. Não mata na porta de sua casa. Não traga um cabrito, que for para comer. Não amarra na sua porteira. Não amarra bicho em sua casa. Tem gente que ainda está com as manias de amarrar cachorro. O bichinho está lá para ajudar você. Ele não está para ter o sofrimento. Esse trem de acorrentar aquele que está para te ajudar está trazendo tristeza para casa de vocês. Quer ter um bicho dentro da sua casa? Bote uma cerca. Não amarre que ninguém nasceu para ser amarrado. Nem bicho, nem gente. Já que é para criar, não faça confinado e sofrendo. Às vezes, por um tempo é necessário. Você vai. Um gado, alguma coisa que você tem que prender para poder fazer o manejo. Mas tem gente que deixa o cachorro, meu filho, criado, passando calor, passando fome, com bicheira debaixo de sol quente, só para o bicho latir, para o ladrão não entrar, meu filho.
Você não sabe o tamanho da desgraceira que você está trazendo. Me enche os olhos de lágrima quando eu vejo isso, meu filho. Vocês botam pai. o bichinho é de Deus, meu filho. Vocês não podem botar o bicho para poder só para latir, para afastar o ladrão. Você está trazendo a desgraceira para sua casa fazendo isso. Bota uma cerca, mas não me bote o bichinho preso a vida inteira lá. Ele não tem como pedir água. Às vezes está sem água, não tem como pedir. Aí você, na hora que lembra, você vai punhar uma água lá, filho? Que judieira é essa? Mesma coisa, meu filho. Às vezes você tem trazer. Não faça matança dentro de sua casa. Eu já falei uma vez, eu vou falar duas faz três. Tem certo tipo de bicho que você faz matança, filho, que é uma judieira. Tem muitos bichos nesse mundo que tem consciência e que sabe que está sendo morto. E o sofrimento deles é maior ainda, filho. Quando, olha, quem já carneou um cordeiro, você sabe que ele olha nos fundos dos seus olhos, como perguntando, por que, que você vai me matar? No desespero. Tem outros bichos que você acha que não tem consciência, e que tem, meu filho. Eu vou contar, e muitas vezes a espiritualidade chega nos seis e fala, não faça isso. Seu Frauzio, aqui da casa esses dias, foi fazer a vontade do cavalo. E olha como a espiritualidade é profunda. Que ele estava vindo lá de subir na serra. E o cavalo falou, traz caranguejo e traz banana da serra. E ele comprou aqueles caranguejos, aqueles bichinhos vêm tudo amarrado, né, filho? Desesperado para sair. Comprou. Mas a própria espiritualidade dele falou assim, não leve esse trem para dentro de casa, não sorte esses bichinhos. Pagou para sortar, filho. Passou uns metros para frente, sortou no mato para o bichinho ter a chance dele. Porque se tivesse já trazido pronto, carneado, mas trazer para matar dentro de casa, filho, não mate nada dentro de sua casa, não. É melhor não fazer isso. É melhor não trazer nada para ser sacrificado dentro de sua casa. E ali você sabe como que o bichinho é morto, né, filho? Sim. E enfiar na água quente para o bichinho sofrer. Olha, filho. Queria saber quando é que Deus ensinou a fazer isso. Porque isso é uma judieira, os bichinhos sentem. Mas vamos lá. O que, que você quer saber do velho? Ô, meu pai, o senhor deu muito exemplo, mas tem coisas como o banho de erva, a vela, a oração, que é tão explicado que é o começo, que é uma boa prática, que não precisa ser chegar a tanto, ainda mais alguém que não sabe, querer... fazer um corte dentro de casa sem saber, sem nunca ter feito. Não sabe fazer, não faça. E mesmo se for para carnear para poder comer, não, faça do jeito que eu disse. Não bota dentro de casa. Saiba fazer do lado do terreiro, do lado de fora, para não trazer a morte para dentro de sua casa. Filho, quantas pessoas que você conhece que faz isso, que a vida tá arribando? É verdade. Bota reparo nisso, filho. Bota reparo nisso. Quantas pessoas que prende o cachorro lá e deixa sofrendo lá que a vida está arribando? Olha a situação da pessoa. Então, tenha piedade. Se você quer que Deus tenha piedade, você tenha piedade dos mais pequenos. Tudo é criatura de Deus. Uhum. Mas, Joaquim, eu sempre aconselho a quem me procura, mesmo depois, o jogo de búzios, ele sempre pede um trabalho. Ele sempre pede uma questão, mas tem pessoas que não podem realizar o pagamento. Então eu ensino a criação do hábito, seja dela mesmo cultuar sua própria espiritualidade e começar um processo de oração. Então, uma coisa que eu percebo, pai, não sei se a sua percepção é a mesma, que existe uma dificuldade muito grande em começar para criar o hábito, ou de fazer uma oração todo dia, ou de acender uma vela, ou mesmo de procurar um terreiro para ser auxiliado. Então, eu vejo isso como uma... Parece que é criado uma barreira mental e espiritual que atrapalha muito o caminhar dessa pessoa a ponto dela só começar a fazer quando está com a corda no pescoço, digamos assim. É só quando a barriga dói, né, filho? Olha, são poucos os que vêm dentro de um terreiro que agora com essa caixinha está facilitando tudo. O povo acaba não tendo coragem de ir lá nem para dar um abraço no velho. Então eu falo, até admiro quando a pessoa fala, vem no sábado lá no terreiro, fala, vem que vem velho, porque às vezes vocês têm tantas outras coisas para fazer, né, filho? Que bom que está começando.
a enxergar os terreiros, algumas pessoas, mas outras também não estão querendo ir, não, porque virou conveniente de estar distante e escutar uma meia dúzia de palavras. É, meu filho, o tempo está mudando, tá, mas assim, a presença dos filhos dentro do terreiro é o que faz o terreiro ser forte também. E eu que eu, filho, eu tô, tenho visto umas coisas. É, todo mundo quer ser médio, você já reparou, filho? Dessa leva dos tudo que está querendo ser médio vai sobrar menos de metade. Porque nem tudo nessa vida é essa obrigação, filho. É, porque eu estou vendo muitos incorporados de si mesmo, viu, filho? Eu estou vendo muitos com problema de cabeça, achando que está vendo alguma coisa, e aí o médico que tinha que entrar ali para ajudar, filho. Tem muitos que têm a sua estima lá no pé, e os 2 minutos que ele está lá rodando, feito um peru ali no meio do terreiro, ele está, às vezes está incorporado, mas às vezes não está, está querendo chamar a atenção dele. Então, essas pessoas precisam de tratamento, meu filho. E essas pessoas precisam do terreiro. Porque às vezes a pessoa está dentro de casa, está vendo coisa, e às vezes ela está doente. Ela tem que ir num terreiro sério para conversar. Aí vai falar assim, aqui na minha cidade não tem terreiro sério. Enfim, tem. A alguma entidade deve estar séria. Às vezes tem um pai de santo ou outro que não trabalha direito, mas assim como tem um padre e o outro que não trabalha direito, assim como tem um pastor ou outro que não trabalha direito, assim como tem qualquer pessoa que não trabalha direito. Mas eu prefiro lhe dizer, meu filho, que todos os terreiros é quintal de Oxalá. Porque de um jeito ou de outro, todos aqueles que erram são tombados. Nós dá corda para poder a pessoa se enforcar. Verdade. Eu já vi muito isso acontecer. Já vi terreiro tombar todinho, filho. O terreiro todinho fechar por causa de coisa errada que um ou outro estava fazendo. Isso é é bom falar sobre isso, porque para todo mundo que quer ser médio, que quer ter a responsabilidade com a sua espiritualidade, levar isso muito a sério, porque senão o destino é esse. É para a vida inteira, meu filho, não é para fazer um auê, chegar lá e falar assim, agora eu quero ser médio. Passou um ano, eu não quero mais. O tombo é tão grande, meu filho, porque a espiritualidade todinha já fez o contrato com você de trabalhar junto com você, trabalhou, encostou, deu barra-vento, deu consulta, um dia a pessoa fala, não quero mais. Às vezes porque meu namorado, meu marido, minha mulher não deixa, não vou fazer. Bota reparo na vida dessas pessoas para ver se a vida está indo para frente. Já que cortou, quebrou o contrato, vai conversar com o Pai de Santo para fechar direitinho a coroa. Vai conversar. Ah, mas eu volto quando eu puder. Filho, serviço não é quando a gente vai quando puder, meu filho. Começou a trabalhar, tem que trabalhar, não é para... É, às vezes tem um afastamento, está com uma coisa pessoal, precisa. Mas quando tem a licença que se dá. Mas esse negócio de falar, faço uns tempos, daqui 10 anos eu volto, bota reparo na vida da pessoa para você ver como é que está. Então não comece aquilo que não pode terminar. Verdade. Isso também é uma das responsabilidades que assusta muita gente quando vai começar dentro de uma Umbanda. Porque é algo para a vida inteira e muitas vezes a pessoa não entende isso. E muita gente tem uma ideia sobre isso e tem medo dessa situação. Quando, na verdade, esse medo é simplesmente como se você estivesse deixando o familiar de lado. Meu filho, os que são para a vida inteira começam muito pequeno, meu filho. Olha meu cavalo com 13, 14 anos, já estava no meio de terreiro. Já dobrou o cabo da esperança e ainda está no terreiro. É, tem muita gente que vai muito da curiosidade. Não vá pela curiosidade, vá pelo cumprimento da fé, meu filho. Esse cumprimento da fé muitas das vezes vai de acordo com a necessidade que a pessoa está vivendo ou até mesmo do que ela acredita que pode ter de mudança, mas essa responsabilidade vai ser simplesmente contato com a própria família. De uma forma, fia, dentro, fia, da cultura de Umbanda. Fia, o espírito, ele vai testar o médium, mas ele não vai deixar o médium afundado, ele vai dar caminho para esses filhos. A não ser aqueles que têm o contrato da pobreza, da miséria e gostem de passar por isso. Tem muito médico que fala, não quero nada, não quero um quilo de feijão. Eu quero passar necessidade, é o que ele quer. Mas tem muita gente... É obrigação do Exu dar caminho para aquele filho, se ele estiver traçando um caminho bom.
se a entidade não dá caminho para a pessoa, então é o momento agora da pessoa se arribar para depois ajudar os outros. E eu não estou falando só de dinheiro, filho. Eu estou falando de gente que às vezes tem o coração assim, que quebra fácil feito um vrito, e aí vai chegar, meu namorado brigou comigo, vou largar da Umbanda. É assim, viu, filho? Aí nossa, eu namorava o namorado dele que estava dentro do terreiro, como eu briguei com ele, eu vou largar da Umbanda. É Umbanda, filho. É terreiro, não é circo. Bota isso na sua cabeça. Se o dia que você quiser largar do santo por causa de macho, por causa de mulher, é que você não era do santo. Você não era do santo. Você não era da religião. Você estava lá de festa, você estava fazendo circo. Quando a pessoa não tem sua vida arribada, pelo menos na cabeça que tem que estar boa, ela não pode ajudar os outros, que deixa de ser exemplo. Verdade. Tem que ser, o médio tem que ser reto, filho. Reto os pensamentos e reto nas suas atitudes. Verdade. Mas você me perguntou uma coisa. O jogo das conchinhas, ele sempre vai falar para fazer uma coisa. Vai mandar fazer um ebó, vai mandar fazer um descarrego. E quantos que são ensinados e falam, você tem que tomar banho dessas três ervas. E a pessoa faz, dá uma volta no mundo e acaba não fazendo, porque fala que não encontrou. Que as ervas que você acha no mato, filho, que você acha na jardineira. Sabe por quê? Porque eu falo para tomar banho de... Como é que chama aquele trenzinho? Tem uma planta chamada dinheirinho, você conhece? Dinheirinho, chama dinheiro, abre caminho. É o de lavar a cabeça, é o dinheirinho. Você lava a cabeça com dinheirinho, com poejo e com levante, isso abre a cabeça, abre levante, o olho e faz a pessoa ficar boa. Bom. Faz a pessoa ficar boa. Mas aí, às vezes, a pessoa acha que levante é coisa que não existe, que às vezes tem até no quintal. No terreiro ali tem. O dinheirinho é fácil de achar, coisa mais fácil de achar. Mas é a vontade de... Aí o povo coloca mais um copo de preguiça. Não é para desmanchar essas plantas no copo de preguiça. É na copa d'água. Porque o povo coloca mais dificuldade. Gosta de escutar e tem muita gente que vai no terreiro e fala assim, fala de mim, filho, não tem entidade que seja adivinha. Nós vamos para te dar conselho, não vai para te dar palpite. Nós não vamos ficar adivinhando sua vida, porque aquilo ali não é adivinhatório. Aquilo ali é um terreiro. Que muita gente vai ali para testar, viu, meu filho? Vamos ver se ele é bom mesmo. Vamos ver se tem entidade ali mesmo. Filho, é pelo fruto que se conhece o pé. Verdade. Quantas pessoas no seu jogo de conchinha já não lhe agradeceu? Que às vezes por um banho que você ensinou, não deu certo? Verdade, pai. Pois muita gente também, depois do jogo da conchinha, às vezes não melhorou, porque também não tomou a responsabilidade de fazer metade, pelo menos. É que é assim, faça por ti que te ajudarei. É assim. Sabe, pai, isso é até muito pessoal meu, porque eu... Às vezes eu vejo algumas respostas e eu fico tão feliz, e isso me move a continuar, sabe? Quando... Você vê uma pessoa, olha, obrigado, deu certo. Isso reconforta o coração. Mas saber que tem muita gente que ainda está passando pelo mesmo problema porque nem tentou seguir uma orientação só porque é diferente para a cultura dela, digamos assim, é algo que ainda me preocupa. E tem muita gente que vem de outras religiões também para ver se nós não estamos falando coisa errada. Porque na cabeça deles, eles julgam mediante a lei deles. Eles vão usar sempre a lei deles. A lei sempre vai olhar nos livros mais antigos daqueles que mais condena. Porque quando é para medir eles vão usar o Novo Testamento de Jesus, que Jesus ele perdoa tudo. Ele perdoa tudo, né, filho? Meu filho... Se você tiver dúvida do que seguir, vocês têm muito livro para ler, muita gente não sabe ler, porque tem muita gente que não sabe escrever, então sempre, muitas vezes não sabe pensar. Fica pensando o que o pastor está pensando e o que o padre está pensando. Se você não tem leitura para ler todos os livros, só faça uma coisa, cata só as páginas, meu filho, do livro, que fala do nascer até o fim da vida de Jesus.
ali já é a história de vida dele. Tudo que ele fizer, você usa como exemplo. Isso já é a própria religião sendo feita da forma correta. Você não quer ser cristão? Aquelas páginas já é o cristianismo. O resto vocês vão colocando, enchendo linguiça, como fala, né, filho? Mas só a vida dele já é o suficiente para você usar como exemplo e ser uma pessoa boa. Tem tanto dessa vida que não foi documentada abertamente, pai. Seria bom saber. Ah, meu filho, mas é o suficiente para saber. Aí o povo vai no provérbio, vai no rei, vai no juiz, vai no fim do mundo, vai... Ah, meu filho, olha só a vida de Jesus e imita. Já tá bom demais. Para de procurar pelo novo. Essa foi boa. O filho, para condenar os outros, vocês vão procurar até no livro do vizinho. Para condenar os outros. Agora, para se descondenar, Jesus já te perdoou. Então você está certo, os outros estão sempre errados. Uhum. Eu queria ter uma mentalidade simples assim, pai, porque por mais que nós venhamos a seguir os ensinamentos do Cristo, o mundo que a gente vive faz com que a gente tenha sentimentos que muitas das vezes não se adequam a isso, e isso é o famoso que eu acredito, orar e vigiar. E colocar isso em prática é difícil. Mas eu tenho tentado já há bons anos, sabe, pai? Isso me mantém no caminho certo. Eu gostaria de tentar passar isso de uma forma mais sucinta. Para que todo mundo conseguisse ter o entendimento de que a gente não vai estar bem o tempo todo, mas a gente tem que sempre procurar estar. Vocês botam papel demais. O dia que você quiser ser uma pessoa de bem, imita o que ele fez do nascer até o partir. Aí você vai ensinar, você vai aprender para poder ensinar. Não adianta ficar procurando em outros lugares, que às vezes vai até se contradizer. Mesmo porque Deus é Deus do quê, filho? Deus é Deus de tudo. Que eu conheço que eu não conheço, não, pai. Você não fala que Deus é um Deus de amor? Sim, sim, sim. Se você for muito atrás dos livros, você vai ver que esse mesmo Deus de amor, ele ajudava os outros na guerra, viu, filho? Ah, sim. Entendo a colocação. Então, pensa no Deus do amor. Planta o amor, você vai colher amor. E para de condenar os outros, porque ele mesmo ensinou a não condenar. Verdade. Eu acho que esse é um ensinamento muito bom para começarmos 2024. Como sempre falamos de amor, só que de uma forma bem explícita hoje, né, pai? Filho, eu vou lá lhe falar uma coisa. Tem religião que a gente sabe que o Deus não pisou no chão. Todo mundo sabe que não teve dos lados ventos de Shiva, todo mundo sabe que não teve um menino que botou uma cabeça de elefante para poder virar Deus. Mas repara no ensinamento, que você vai ver que no meio dessa alegoria, o ensinamento é profundo. Mesmo que Jesus não tivesse existido, se fosse uma história da vida dele, essa história da vida dele já é a lição que você, a cartilha de vida que você tem que ter. Mesmo que ele fosse uma invenção, o ensinamento é puro. É uma verdade. Você não tem que adorar Jesus, você tem que adorar o ensinamento de Jesus e botar em prática. É a melhor forma de adoração. É uma verdade. Uma verdade que eu acho que talvez muitos saibam e poucos coloquem em prática realmente. Filho, você não carece na igreja para poder falar que está em estado de graça, ficar comungando, mas depois entra pragueja durante a semana. Você não carece de tomar o vinho para falar que tomou e depois vai praguejar durante a semana. Faça do jeito que ele fez. Seja o caminho dele o seu caminho. Já é suficiente, filho. E os ensinamentos dele podem ser usados em todas as religiões, até na Umbanda. Verdade. Porque é ensinamento da vida, filho. É o bem viver. Verdade. Sendo a Umbanda paz, amor e caridade, esses ensinamentos são totalmente, digamos assim, bases para que se mantenha a premissa dessa religião. E olha, filho, eu vou falar uma coisa. A Umbanda leva tanta pedrada feita mangueira de boa fruta. Se você olhar, o que a Umbanda faz de errado, filho? Botaram na cabeça que o povo da Umbanda está lá o tempo todo tentando fazer mal para os outros, filho. E, na verdade, ele está tentando fazer bem para ele mesmo. Ele está nem se importando com os outros, cada um que vai buscar o seu caminho. Ele já encontrou o caminho dele, mas o que condena, insiste que nós é do mar,
Por quê? Porque ele precisa de um diabo. Dera a alegoria do diabo para ele, ele precisa achar algum que seja diabo, filho. Se ele não puder olhar para alguma coisa chamada diabo, ele não vai ter com o que ter medo, aí ele não vai ter que. Aí ele não precisa nem de Deus. Porque a vida dele é tanto fugir do diabo para poder ir para Deus, para ir para a glória, para isso, para aquilo. Quando eles falam assim, eu vou para a glória, vai. Vai para a glória, vai desencarnar e vai voltar para a glória desse mundo de novo. Ele quer aprender. Verdade. Verdade. É uma escola e espiritualidade não tem pressa nem tem a questão de tempo como nós. Essa vida é a glória, filho. Agradece todo dia que está vivo. Quando vocês, principalmente esses jovens, cabrito novo, que está tudo se estiletando, é porque não aprenderam o que é amor. Eles aprenderam o que é apego. Aí eles desapegam muito fácil, não dá valor. Vamos dar valor às coisas. Você não tem o direito de interromper aquilo mesmo que era um contrato que você fez para começar e terminar. Verdade. Verdade, é um direito que nós não temos e que muitas das vezes quando quebramos essa lei, nós pagamos um bom bocado para aprender que fizemos errado. Mas tô falando demais, né, Vitor? Tô com conversa de velho já. Opa, essa conversa de velho é tão amada e tão importante. É mesmo? Muita gente sente sua falta. Se pudesse deixar o senhor todo dia falando aqui, pai. É, podia, né? Mas olha, eu vou falar uma coisa, tanto você quanto meu cavalo, vocês se cansam muito nesse trabalho dos seis. Fio, conversar com as pessoas já é se doar. Você de dar atenção para a pessoa. Eu tenho certeza que eu sei, meu cavalo conversa com uma pessoa pelo menos uma hora quando ela vem procurar vocês. E essa hora é uma hora de desgaste, por isso que muitas vezes você no fim de noite, assim que vai fazer seu serviço aqui na caixinha, você é um guerreiro mesmo, filho. Obrigado, pai. Porque não é qualquer um que aguenta o que vocês aguentam, não. Meu cavalo não aguenta toda hora, não. Obrigado, são palavras de ânimo que eu e ele precisamos para... A gente vai continuar, a gente vai seguir em frente, porque parar não, nunca é uma opção, mas essas palavras fazem muito bem. Obrigado, pai. É, meu filho. É, sim. E olha, tem muita gente que hoje em dia está preocupada se o santo está gostando, se o santo não está gostando, se posso escutar música de... Teve o tempo que escutar música da Umbanda, eles falavam que atraía coisa ruim, viu, filho? Os próprios umbandistas falavam isso. Às vezes o umbandista mais velho fala para o mais novo. Mas se ele não escutar, como que ele vai aprender, meu filho? Não tenha vergonha de aprender. Não tenha vergonha de aprender. E não te... e você vai errar muitas vezes, mas você vai acertar muitas vezes. Quando você não estiver completamente dentro do que se espera de você, se você tiver 1% disso, já nós já está feliz. Axé, pai. Esse é o caminho que a gente está tentando auxiliar algumas pessoas a encontrar e também seguir ele, pai. É, meu filho. Eu acho que eu falei bastante, né, filho? Pai, como sempre, o senhor diz para não agradecer, eu sou teimoso, eu digo obrigado. Obrigado. Obrigado, mas vai no terreiro, falo para tudo isso. Vai lá no terreiro abraçar o velho. Bota o cafezinho pra eu tô indo beber, tô indo cheirar. Mas vai lá, velho. Os povos agora me dão uma tal de rapadura, meu filho. Que eu, isso aí era coisa... A rapadura era quando nós roubava, no tempo da escravidão. Quando nós arrobava um pedacinho, olha, aquilo ali era a glória. E hoje o povo me deu uma rapadura. Eita, moça que me deu, não sabe. Aquilo bate quando nós sente o sabor. Lembra dos tempos difíceis, dos tempos bons e dos tempos ruins. Mas ela adoça porque é sempre um aprendizado. Lembrar do passado é sempre aprendizado, você não tem que olhar como se fosse algo que vai estar sempre macerando sua carne. O passado é aprendizado, mesmo que tenha sido sofrido. Ah, minha rapadura. Ela vira uma rapa mole quando você aprende com o passado, né, filho? Verdade, pai. No passado a gente aprende com a experiência para não cometer os mesmos erros no futuro e ainda ajudar alguém com essa experiência, né, pai? É, meu filho. Tão pouco para ser feliz. O povo só não tem que ficar nessa ansiedade de querer muito e viver o futuro antes do futuro chegar. Vive hoje que você já está encaminhando um bom futuro. Meu filho, com Deus me vim, com Deus me vou. Axé, pai. Sabe, meu?
Salve.